Como evitar duplicidade de registros no Power Apps? Na aula de hoje, vamos estar aprendendo como estar configurando uma lista no SharePoint, como também a estar codificando um botão. E eu vou responder a dúvida do Jackson Leal, onde ele diz: Cletson, teria como fazer uma apresentação de comando para evitar registro duplicado no app com banco de dados no SharePoint? Então, a aula de hoje é respondendo a dúvida do Jacques Leal. Antes de começarmos o vídeo, eu tenho uma super dica a você. O site Tribo Digital, parceiro nosso, está com uma super promoção em venda de planilhas. Isso mesmo, planilhas de disparo de e-mails, planilhas de contas a pagar, planilhas de envio de WhatsApp, planilhas de controle de estoque. Então acesse na descrição desse vídeo o link com o código promocional. Para este exemplo, eu vou estar aqui criando uma nova lista juntamente com você no SharePoint. Então eu vou clicar nessa opção, ó, criar. Observe que eu vou clicar em lista. Aqui eu vou estar dando um nome à minha lista. Então, primeiramente, eu vou escolher aqui uma lista em branco. Então vamos aqui, ó. Vou chamá-la de teste 2. Vou clicar em criar. Então aqui eu estou criando uma lista no SharePoint. Então, para responder a dúvida do nosso amigo, observe, ó, eu vou clicar aqui em adicionar coluna. Aqui eu posso estar formatando uma coluna. Então eu vou utilizar ela como texto e vou clicar em avançar. Observe que aqui à minha direita, ó, eu tenho que dar um nome a essa coluna. Vou chamá-la, por exemplo, ó, de ID 2. Observe aqui, ó, muito interessante isso aqui, ó, tipo, valor padrão, mas o que nos interessa é aqui, ó, mais opções. Então, se observarmos, ó, exigir que essa coluna contém informações. Então, você pode estar programando no momento de capturar informações, está enviando e o aplicativo está lhe avisando que você esqueceu de preencher o campo, como a própria base do Power Apps pode estar lhe alertando que o campo não foi preenchido. Então é mais ou menos isso que eu vou fazer aqui, ó. Eu não vou configurar essa coluna, essa opção, mas eu vou configurar essa outra opção, ó, impor valores exclusivos. O que isso quer dizer? Que eu só posso estar aceitando valores exclusivos na minha base de dados, ó. Então, respondendo o nosso amigo, é aqui no momento que você está criando sua lista, você marca essa opção, ó, impor valores exclusivos, ó. Ao fazer isso, ó, você clica em salvar. E aqui, por questões didáticas, eu vou clicar criar uma nova coluna, ó, avançar. Eu vou chamar essa coluna, por exemplo, ó, de nome 2. Aqui eu não vou utilizar essas opções avançadas, vou simplesmente clicar em avançar. Uma coisa que eu quero lhe mostrar, a você que possa estar assistindo esse vídeo, é o seguinte, ó. Se eu clicar aqui nessas engrenagens, ó, eu vou em configurações dessa lista. E aqui, se observarmos, ó, vejamos, ó, aqui vai aparecer algumas colunas que eu não criei juntamente com você, porque o próprio Power Apps cria colunas e muitas vezes elas ficam ocultas, ó. Se observarmos, ó, o que está dizendo aqui, ó, essa coluna aqui, ela é obrigatória, que é a coluna título. Então, como eu não vou estar preenchendo a coluna título, que é uma coluna padrão do Power Apps, o que eu vou fazer aqui, ó? Eu vou clicar nela. E vou, observe, ó, exigir que essa coluna contém informações, vou clicar em não. Impor valores exclusivos, também vou deixar como não. E vou só dar aqui um OK. Vamos só aqui na nossa coluna ID2, só para ver como é que está configurado, ó. Na nossa coluna ID2, ó, exigir que essa coluna contenha informações, eu posso marcar sim, mas lembrando que eu também posso fazer esse tratamento no momento de enviar as informações do aplicativo. Impor valores exclusivos, eu também posso fazer esse tratamento no momento que eu estou enviando o aplicativo para o SharePoint, como eu posso aqui no próprio SharePoint fazer essa configuração. Só que eu já lhe alerto que se você não fizer esse tratamento lá no Power Apps, possivelmente vai dar um bug, vai dar como se fosse um estouro na tela do usuário. Então eu vou manter aqui, ó, impor valores exclusivos e vou apenas aqui dar um OK. Então, o que é que eu vou fazer aqui para que você entenda, ó? Se eu vim aqui no meu aplicativo, eu já tenho um aplicativo aqui. E o que é que eu quero lhe demonstrar, ó? Observe, ó. Eu tenho já uma lista aqui pronta.
E se formos aqui nas configurações dessa minha lista, observe, ó, se eu vir aqui, ó, em configurações dessa lista, só para que você entenda, ó, observe, ó, o meu ID aqui, ó, tá como texto, como linha, e tá como obrigatório, ou seja, vou clicar aqui nele só para que a gente possa ver. Está obrigatório o preenchimento e está obrigatório, ó, impor valores exclusivos. Então, vamos aqui para que você entenda, caso você configure apenas a sua coluna no SharePoint, o que, que vai acontecer, ó. Então, aqui, por exemplo, ó, eu vou programar esse botão salvar. Então, para que eu possa salvar, eu tenho que pegar as informações aqui desse form, ó, é o form 3. Então, como é que eu faço aqui, ó? Muita atenção, ó. Submit form. E aqui eu vou enviar o nome do form a qual eu quero capturar as informações, que é o form 3, ponto e vírgula. E depois eu vou querer limpar esse form, ó. New form. Eu vou passar aqui, ó, form 3. E fecho aqui com o parênteses. Então, primeiro exemplo, ó. Observe que eu não estou tratando a informação que eu vou estar preenchendo aqui no campo ID. Então, aqui, ó, vamos voltar aqui a minha lista teste. Observe que eu já tenho ID do 1 ao 17. Suponhamos que eu passe um ID novo, o ID número 8. Então, aqui eu vou preencher com o ID 8 e vou passar o nome de uma pessoa qualquer aqui, ó, Kaique. Ao clicar no botão, observe, ó, eu não programei com aquele Notify, então ele simplesmente só enviou as informações. E não fui alertado. Então, se eu vir aqui, ó, dar um F5, vamos ver, ó, salvou o Kaique, ó. Agora, vamos supor que eu informe um ID já existente. Vamos ver o que acontece. Lembrando que a minha coluna lá da minha lista do SharePoint, ela está com valores exclusivos. E aqui, vamos supor que acidentalmente, ó, eu esqueça e coloque um ID repetido, ID número 2. E aqui eu vou colocar aqui, ó, Otávio. Lembrando que eu estou verificando o ID, então é indiferente aqui o nome. Então eu vou clicar aqui no botão. O que, que vai acontecer aqui, ó? Observe, ó. Erro de rede ao usar a função patch. A operação solicitada é inválida. Ou seja, o Power Apps, ele não consegue enviar essa informação lá para o SharePoint, ó. Tanto é que se eu vir aqui, ó, der um F5, ó, observe que ele não enviou. Então o Power Apps, aliás, o SharePoint, ele não permite que você envie para o SharePoint, através do Power Apps, um dado repetido. Porque lá na coluna que você criou a sua lista, você já configurou o que é valores exclusivos. Só que dá como fosse esse estouro na tela do seu usuário. Então, se eu mudasse aqui manualmente, ó, para 10, vamos ver o que acontece, ó. Se eu clicar aqui no botão, vamos ver se ele salva. E aparentemente salvou. Porque eu passei um ID diferente, ó, e salvou perfeitamente. Ou seja, se você quer evitar, digamos, esse estouro na tela do seu usuário, ao alertar de uma forma mais amigável que ele passou um valor repetido, a outra forma de, além de você configurar sua coluna no SharePoint, é você fazer um tratamento no momento de enviar as informações. Então, deixa eu ver o seguinte, ó. Eu vou recortar esse comando, vou utilizar aqui um if, abro parênteses. E aqui, o que é que eu vou fazer, ó? Vou utilizar uma exclamação, aqui eu estou fazendo uma negativa, abro parênteses, e eu vou pegar, vejamos, eu vou pegar este informação aqui, ó. Deixa eu capturar. Observe, ó, é o meu data card value 11. Então vamos voltar aqui. Muita atenção, ó. Data card value 11. Ponto text. Ou seja, eu estou pegando a informação que eu estou preenchendo nesse objeto em. Agora, vou passar o nome da minha lista, que se chama teste, ponto, e a minha coluna, se você observar, ó, a minha coluna se chama ID. Então, eu vou passar aqui, ó, ID. Fecho aqui o parêntese, ponto e vírgula. E aqui, o que, é que eu vou fazer? Ó, valor verdadeiro, ou seja, se essa condição for verdadeira, eu vou querer que você salve as informações. Ou seja, aqui eu estou dizendo para o Power Apps, ó. O ID que eu estou preenchendo aqui é diferente do ID que está lá na minha base de dados. Então, se for diferente, você vai submeter o meu form 3 e depois você vai criar um novo form. Caso essa condição seja falsa, você vem com o Notify
Observe, ó, muita atenção aqui, ó. O notify, ou seja, você vai alertar o seu usuário. Entre aspas duplas, você vai colocar o texto mais amigável que você queira. Por exemplo, ó, ID existente. Eu vou cadastrar com novo ID. Fecha aspas duplas, ponto e vírgula. E aqui você vai passar, por exemplo, ó, o notifique, tipo erro, information, sucesso. Vou utilizar o warning. Ó. Fecho o parênteses do notify e vou fechar aqui o parênteses do if. Ó. E vamos fazer um teste. Ó. Então, vamos lá. Se eu colocar um ID existente, ó, ID número 2. Vou colocar aqui o nome de um usuário. Ao clicar no botão, observe, ó. ID existente, ó. Favor cadastrar com novo ID. Ou seja, não deu mais aquele estouro. Aqui eu estou fazendo tratamento de erro, ó. Porque eu tenho já o ID número 2. Se eu vir aqui com o ID que eu não tenha, observe que eu não tenho o ID número 9, ó. Então, se eu clicar aqui no botão, vamos ver o que acontece. Ele vai salvar o registro, ó. Como eu havia dito, ele só não me notificou que foi cadastrado com sucesso porque eu não criei o notify para isso, ó. Então, aqui, respondemos a dúvida do nosso amigo, configurando tanto a coluna no SharePoint, como também fazendo tratamento no momento de salvar, através do botão no aplicativo do Power Apps. Eu espero que eu possa ter respondido a dúvida do nosso amigo. Se você que também assistiu esse vídeo, se você também gostou, deixe o seu gostei. E lhe convido, caso ainda não seja inscrito em nosso canal, clica nesse botãozinho vermelho e se inscreva agora para não perder nenhuma aula gratuita como essa.